The hatch of the flying dumpster opens, and who do you suppose steps out? Ms. Bed-Stuy. Forró. Chamego, cheiro e suor. Hairstyle. Para espantar muito. Moda. Moda. Transparência da alma e coração. Representação. Fingir ser tudo. Boa. Minas Boa. Gerais. Chica da Silva. Engraçado, Chica da Silva. Chica da Silva. Queijo mineiro. Volta, volta. Chica da Silva. Chica da Silva e Zezé Mota. Salve, Zezé. São Francisco. Nossa, São Francisco em três palavras, mas Tutu Marambá, Uiara e Caboclo d'Água. Três conjuntos de palavras. E agora cinema. Paixão, emoção, vida. Agora tem três coisas no cinema que qualquer filme arrasa. Beijo na boca, tiro e cavalo. Valeu, valeu. Of the flying dumpster opens, and who do you suppose steps out? Ms. Bed-Stuy.